Eita, demônio! Nossa, acho que pegou na câmera, hein? Como que é a bossa nova? Barquinho branquinho, maravilhinho, com céu azul, agaíba voando. É isso. Black Power passando. Estamos aqui na bossa nova ao vivo, diretamente da Irlanda.
os bagulho botar na cabeça, não é fácil.
Legal, meu. Aí. Passarinho. 12 km.